plataforma, verdad histórico, e hay que tener 17 años para organizar Ruta Tula. Ruta Tula está consistida en parte camina dentro de Bosnia, nos cuenta algún aspecto que por así posible para poder comprender e parte de teatro que lo queda presentada en 5 lugares. E parte di teatro sta dei man di 4 gruppi di jóvenes, gruppo Cara, gruppo Anacurumba, Robin Atikmon e Fak, che sta responsabile per parte di baile. E maniera come volevo vedere, volevo distinguere 4 differenti gruppi, però da maniera un gruppo con 13 aspetti di teatro. Especial. El barco da aquí da dos identificación, lo que no se llama tight packing, ya, o loose packing. ¿Qué va a ver que sí? De el barco da, si voy en el propio tour, ya, da tight packing. Pa sobre el saco, anyway, un 10% está morir. Necesita propio. Mas sobra e o retorno da raia e quantidade com o que é dinheiro. Luz Becken me delaga um tique de distância entre a sua renda e a outra renda. Já? Anterior é menos renda da buri, mas me nota a raia e quantidade grande de raia da Becken. Você compreende? É maneira de pensar. Riva cada renda botim um seguro. Que mesmo é capital ou dono de barco, será um seguro para mim que o barco sale. Mas sobra, se a gente morre na caminha, vou correr sempre. Sim? Mas se a gente chega costa a de estar mal, vou não correr sempre. Que mesmo, que coisa é mente perverso de cierta gente estaba tata. Si la gente está muy malo, la que me tiré en la mano, la que morí en una, va sobre yo y me fue coleccionarse. ¿Vos comprendes? Entonces, así de ti, un ejemplo de situación, manera un hombre conocí, que no se llama caso Zon, ya camina el capitán, atira un 13 gente, no fue muerto. Pa sobra mayoría de la estaba tapando. Prometo que no subí también mi que dice dos cosas importantes, como necesario. Del sistema de esclavitud, un vivía el manager, ta, o llama un vito, anto esta parte es trabajo, anto es trabajo, la verdad es su bodice. Está un bomba. Entonces, por ejemplo, un bomba de trío, de pesca, un bomba de agricultura, etc. Vos lo repará aquí dentro también el rol de bomba. Entonces, no sabemos back over the year después de la presentación que vos sabés. Thank you.
yo curriki sutawela. Forzande, bela ka chukunuku bai. Exikie pesi ki pagatera, pasu pampuna na ranta, pashima. Exikie pepe be awa perde, che posu baka pisha de. Awe, vos tan so vos soya ka brinde gosta di vos nari kesa na di pali mo, que vos museo. Camina vos tanta sinta na vos tan patarata grandeza, disfrutando de ambiente. Sigun vos nan, rico na cultura, come na posto antojo, un barica rondó rondó, manera en mesa rondó, bien di promesa bashi, e hombre chiqui custom bashi, a que da mes cos que bastel, que ayuda de una inspiración para alegría di bastel na seu. Leo fue posto tranque, puso chico chad en su man, ela queda para cinco minda, babuca, atende vosso plezi, o viento a carga 13 pés. Aqui nem você entra, homem! O que tá passando, ué? Nada, não tá passando. Que discurso você não tem nada? Nada. Você vai entrar pra mim! A filha você vai entrar! Tu você entrava pra contigo! Veste o meu bebê! Veste o meu bebê! Não entra mais! Vamos, chão, nós toca entrar mais! Vamos, chão! Passa um pouco no chão! Vai entrar! Não estou com nada! Mas nem me dá, tá bom, como cada um de vocês. Barra voa, não, barra voa, não. Dá-lhe cinco suíp, pecinha, quenta su toio. Arcelinha, eu amo o jogo ainda tá fria, vai, barra. Thank you.
iba casa riba mi propriedad. Y tú rendes esa. Es aquí que va a ir por mí. ¡Tres a mujer, mami! ¡Ala! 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 ¡Mira aquí! ¡Atrás! ¡La brinca! ¡Para! ¡La brinca! ¡Para! ¡Quieto! ¡La brinca! ¿Está burdo acá? ¿Está burdo acá? ¡Ala! ¡Ala! ¡Dale, cinco espimas! ¡Pase para dentro! ¡Ala! ¡Resco! ¡Gumi! Tu no sabes cuánto te gasteado, ¿sabes eso? ¡La puta! Tu no sabes cuánto te gasteado, ¿sabes? ¡Juan! ¡Ah! ¡Juan! ¡Gordo! ¡Yo tengo esa cuenta! Enfermo.
Bane Hermanus y Nantagana contra el Leutenant Pfleger. Wel, koloniale raad abira arriba bo. So conta posible, kuhen esclavisa po Ghana di militar na. E ora, in Nantagana decidi di tra un armachon mucho más grande, bo di guia di general von Westerhof. E ta sida, u di vorente doi nan di plantage, ta dice, non sta mica bai. Non sta mica bai, perso ta nos inversion etcétera. El grupo también era grande. Anterior, el grupo A, tabay, anto nanta haya sostén de pastores gen. Anterior, nanta pi aquí now, na Puerto Belí, sorry, na Puerto Belí, anto A now, si e conversación histórico con de entre tula con pastores gen. Esta.
Sì.
Je ne veux pas ce que l'on s'quête à nous. Liberté! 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 Para, chocasso! Luiz! Que menino! Pastor, tu homem de Deus! Tu homem de Deus, mas eu oro contra! Luiz! Vai bem,
Thank you.
Não sinta com medo, nem com vergonha. O aqui com nosso bairro, se quer rebelde, não. Matança! Pagatino! Kiko não está a se cutula! Baixão Carpata! Para! Esta bobrinha queda! Bota duro, bota! Esta bobrinha queda, bô! Ah? Oh. Matança! Olha a banda, bô! A ver que a vez tula da lora! Pedro Bacau, é assassino, covarde, matança! Básico, menino sábado, assassino básico, show sábado, Luiz Mercedes, vem com ele! Cana! Vamos da grande portada! Aí, cana! O aqui com nós está, se for o seu rebelde, não. João, me quero invitar, João, para passar a mira. É rebelde lá aqui. A mira! A mira! Tahiba é líder de rebelde na Antula. Me eu conheci como Rigou, sem nenhuma forma de processo na lugar de execução. Tamareno um palo de cruz, abraque bibo, queima sua cara e capa sua cabeça de rafo. Depois, tapone sua cabeça, ribas taca. Talaga Bastian, e eu conheci como Carpata, contemplar a execução de Tula para depois executar na mesma maneira. Tem com lastra Pedro Bacau, na supia rondô de Epali Horca. Depois da Marina Palo, capsumana quitafó e machucar sua cabeça. O Mugan. Da colocar Luiz Mercier, Luiz Rambo, Mars, Juan Domingo Morar e Juan Félix. Batinam com Swip, de hora na Muri. Depois de execução, à tarde 5 horas, da Mara Barangue Piedra na Dure Curva na Sim Vida e Bentanã na Lamão. Cabeça de Tula e Bastião. Tinko Bairef, ribastaka, patur hende wak. Dicta unanimamente pa Johannes de Veer. Kaba kunang!
Oh, my love, baby.